Júnior vai até a galeria onde estão as obras de artes de Gabi. Júnior diz que quer expor essas obras e deixa seu cartão com um homem. Ele entrega o recado para Gabi. A mulher vê que o cartão é do Café Boutique e lembra que haviam dito que a empresa era de sua família. Alguns dias depois, no Café Boutique, Carol e Júnior conversam sobre a familiaridade que a pintura dos quadros representa. Júnior comenta que desde a primeira vez que viu os quadros, achou os traços parecidos com os de Gabi. Júnior e Carol conversam quando Gabriela entra para ver a exposição de seus quadros e se apresenta como Sofia. Ao olhar para trás, Júnior fica surpreso ao se deparar com Gabriela. Emocionado, Júnior abraça a irmã e diz que está feliz que ela está viva. Carol aconselha que os três subam para o escritório do Café Boutique para conversar com mais calma. No escritório, Gabriela conta tudo o que aconteceu durante esse período, de seu resgate, reencontro com Carmen, ida para Paris e a ajuda que teve de Cíntia para voltar ao Brasil. Júnior fica inconformado com todas as maldades praticadas por Carmen e Cíntia com sua irmã. Mais tarde, na mansão dos Almeida Campos, Júnior desmascara Carmen. Gabriela aparece na mansão. Carmen mente e diz que se aliou a Cíntia para proteger Gabriela de Miguel, que lhe ameaçou. Júnior fica nervoso e diz que as palavras que saem da boca da tia são como lixo e que não acredita mais nela. Carmen liga para Matilde e diz: "Presta atenção, a casa caiu, Gabriela voltou." No outro dia, no orfanato, Carol pede para Júnior se acalmar, que a verdade sobre o que aconteceu com Gabriela logo irá aparecer. Na mansão, Carmen argumenta com Gabriela que tudo o que fez não foi por maldade. Júnior chega e leva Gabriela até o apartamento de Cíntia para exigir explicações. Armando sai do quarto de Cíntia. Gabriela diz que ele fingia se chamar Miguel. Armando diz que no começo se envolveu na mentira, mas que depois se apaixonou de verdade por Gabriela. Júnior dá um soco no rosto de Armando. Mais tarde, Júnior leva Miri para rever Gabriela na mansão dos Almeida Campos. As duas se abraçam forte. No quarto, após meses em coma depois de ser vítima de um atropelamento criminoso, Valentina desperta pela primeira vez. Gabriela e Miri se olham encantadas. Júnior apresenta Miri para Gabriela, que diz não se lembrar de tudo ainda. As duas ficam felizes por se reencontrarem. Acesse nos próximos capítulos no Instagram e veja cenas desses momentos. Simão vê que Valentina acordou e chama por Júnior. Gabriela, Miri, Júnior e o mordomo ficam alegres por Valentina ter despertado. Carmen fica furiosa ao perceber que tudo está dando errado.